Alerj lança 13ª edição do Parlamento Juvenil. Delegada afirma que famílias não devem esperar para comunicar desaparecimentos. E plenário aprova pagamento de adicional noturno para bombeiros militares. O Jornal da Alerj está começando agora. Boa noite. Muita gente não sabe, mas não é mais necessário aguardar 24 horas para registrar um desaparecimento. Por isso, a responsável pela Delegacia de Descoberta de Paradeiros afirma que essa informação deve ser divulgada de forma clara, em cartazes nas delegacias. A sugestão foi dada na audiência da CPI das Crianças Desaparecidas nesta quinta-feira. Durante o encontro, a delegada explicou que é importante ponderar os dois lados, mas que é mesmo imprescindível que os registros sejam feitos de imediato nas distritais e repassados à especializada. Ela informou que hoje o maior problema ainda é o tempo que se leva para fazer o registro e é fundamental que a sociedade esteja bem informada. Quando a gente trata do fenômeno de desaparecimento, o primeiro passo que tem que ser dado na conscientização não só da instituição, da classe policial, que é quem faz o registro, a Polícia Civil que faz o registro de desaparecimento, mas a conscientização da sociedade, do cidadão, de que não existe um prazo mínimo a ser aguardado para o registro de desaparecimento. Prazo em qualquer investigação é imprescindível, notadamente quando a gente trata do paradeiro de uma pessoa, seja ela viva ou morta. Você não pode perder 24 horas de uma investigação quando você tem que acionar diversos outros atores e o registro inicialmente não foi feito numa delegacia do bairro. De acordo com a deputada Marta Rocha, é preciso sensibilizar os policiais para um atendimento imediato e mais humano nas delegacias. Ela lembrou que as primeiras horas de um desaparecimento são fundamentais para a investigação e as famílias não têm que esperar para realizar o registro. E para melhor apurar um fato de desaparecimento, é preciso que o registro seja feito imediatamente e seja encaminhado esse registro para os órgãos especializados. É uma perda para a investigação e é uma revitimização da família quando ela chega a uma delegacia de polícia e o policial afirma que tem que aguardar 48 horas para fazer o registro. E, além disso, esse retardo do registro de ocorrência vai influenciar no resultado da investigação. A vice-presidente da CPI, deputada Renata Souza, destacou que uma campanha permanente para desaparecidos já é lei. No entanto, não se vê atuação do Estado nesse sentido. Para ela, é importante divulgar não somente nas delegacias, mas também em outros locais pelo Estado. Essa CPI de crianças desaparecidas demonstrado a omissão e a negligência do Estado em prover políticas públicas para que as ações imediatas, seja na investigação, seja em protocolos a partir do desaparecimento de crianças, sejam efetivadas. Essa CPI também traz uma responsabilização também do ponto de vista da Secretaria de Polícia Civil, para que tenha um protocolo evidente e claro em casos de crianças desaparecidas, mas também para a capacitação e formação desses agentes na hora do atendimento. Para o relator, deputado Daniel Librelon, a CPI tem papel fundamental para minimizar a dor das mães e deve ouvir todos os setores envolvidos, inclusive a Secretaria de Saúde. Nós fortalecemos o convite ao secretário de Saúde para obter informações no registro de pessoas que dão entrada em hospitais e espaços de saúde do nosso estado para facilitar o paradeiro dessas crianças e de pessoas desaparecidas. O que a gente tem hoje de dificuldade é o gargalo da desinformação e o atraso quando ele assim é colocado dentro do sistema. Então, precisamos sim entender a dificuldade e procurar um caminho para facilitar essas informações e encontrar essas pessoas. O presidente da comissão, deputado Alexandre Knoploch, lamentou a ausência do secretário de Polícia Civil e informou que ele será novamente chamado para a próxima audiência. A CPI também deve ouvir a Corregedoria da Polícia e a Academia da Polícia Civil. Eu acho que a gente precisa agora buscar esse barramento, essa comunicação entre esses entes, para que a gente consiga ter um processo bem definido na questão de desaparecimento, não só de crianças, mas de toda pessoa no modo geral. A
Defensoria Pública do Estado pediu a integração entre as polícias e o Poder Judiciário para garantir maior rapidez na apuração e no julgamento dos crimes. O assunto foi debatido na audiência pública conjunta das Comissões de Direitos Humanos e Segurança Pública da Alerj. Durante o encontro, os parlamentares voltaram a discutir a operação da Polícia Civil no Jacarezinho, que resultou em 29 mortos. Para o defensor Fábio Amado, é necessário que o governo crie um plano para reduzir a violência no Estado. Desde o início do registro dos fatos até a conclusão do inquérito, relatório final encaminhado ao Ministério Público, oferecimento da denúncia e, finalmente, a prolação de uma sentença pelo juiz criminal, os nossos dados são estarrecedores de tão baixo. Uma pesquisa, e aí o doutor Reinaldo depois pode esclarecer melhor, mas uma pesquisa do MP, dentro de um projeto chamado Farol, indicou, dos números que eles conseguiram avaliar, que de cada 100 homicídios apurados em 2015, 4 anos depois, em 2019, apenas 3,5 tinham uma sentença judicial. Então, isso é fruto de uma necessidade de aperfeiçoamento de toda essa cadeia, de toda essa corrente, desde a notícia do fato até que seja prolatada a decisão. Segundo o coordenador de segurança do Ministério Público, o caso do Jacarezinho está sob sigilo e envolve a apuração das mortes e dos crimes cometidos. Até agora, foram ouvidas 39 pessoas em 3 reuniões com representantes da diplomacia internacional, além de agentes públicos. Além disso, um convênio com o Instituto Científico de São Paulo foi firmado. Se houvesse necessidade que eles pudessem fazer perícias, já que aqui no estado do Rio de Janeiro, por conta da sentença do caso Nova Brasília e da DPF 635, a nossa perícia aqui estadual, muito qualificada, como se sabe, apesar das dificuldades estruturais, ela não poderia fazer as perícias no caso lá do Jacarezinho. Então nós firmamos esse termo de cooperação. Foram feitas 3 diligências técnicas, né? Inclusive no dia, no próprio dia 6, um perito aposentado que trabalha no Ministério Público acompanhou o trabalho lá no IML, né, dos exames que foram feitos no IML naquela data, acompanhou todos os exames sem exceção. Foram feitos, no total, 27 atendimentos de pessoas indicadas como familiares de vítimas pelo nosso núcleo de proteção aos direitos das vítimas. E foram realizados 32 atendimentos pela equipe multidisciplinar, e que conta com assistentes sociais e psicólogos. Dia 11 deste mês é a data limite para a Força-Tarefa concluir as investigações iniciadas há 4 meses. Não temos precisão se esse prazo será suficiente para o encerramento do trabalho da Força-Tarefa. No entanto, hoje reafirmamos no grupo de trabalho a necessidade de que esse trabalho chegue a uma conclusão. É um trabalho que nós vamos, aqui na Alerj, contar com todas as peças de informação que nós pudermos disponibilizar do Ministério Público, da Polícia, moradores, policiais. Então, nós vamos fazer um relatório com tudo aquilo que a gente puder arrecadar para que a gente chegue numa solução, para que a gente possa prevenir para futuros eventos. Para os parlamentares, para reduzir a violência nas comunidades, tanto para as vítimas como para os policiais, é preciso garantir investimentos na área social, educação e saúde. Todas essas pastas, né, saúde, educação, as oportunidades, tudo isso faz com que a segurança pública seja beneficiada. As pessoas só partem para esse lado porque as pessoas não têm uma formação em casa, não têm uma formação no colégio, não têm uma saúde. O cara vai no hospital e só consegue internar, só consegue fazer o exame se ele conhecer um deputado, se ele conhecer um vereador. Você não consegue fazer uma tomografia, uma ressonância magnética. Então essa revolta toda, misturada com falta de oportunidades, misturada com falta de conhecimento, misturada com a fome, faz com que o cara, às vezes, parta para uma outra família que ele não teve aqui em casa, que ele não teve na vida dele, parta para a família do tráfico, para os comandos. Onde falta o Estado
normalmente sobra na violência e na violação de direitos. Um outro tema debatido foi a integração do processo criminal entre as instituições, como as polícias, o Ministério Público e a Justiça, para que o plano de redução da letalidade dê certo. Rio de Janeiro, muito provavelmente, a depender do julgamento da DPF 635, terá que entregar no prazo de 120 dias um plano de redução da letalidade policial. Isso está no voto do relator Fachin e tende a ser acompanhado por diversos ministros. Nesse caso, é necessário um trabalho coletivo das instituições do Estado e dos três poderes, para que o Rio de Janeiro não só desenvolva esse plano, mas chegue às metas estabelecidas nele. Eu acho que a união de todos é uma coisa sensacional para que a gente possa avançar, mas repito, sem vaidades, sem um querendo se sobrepor ao outro e com humildade de reconhecer que nós temos muito que aprender. Na próxima segunda-feira, dia 6 de setembro, começam as inscrições para a 13ª edição do Parlamento Juvenil, projeto da Alerj que permite que alunos de escolas públicas de todo o estado vivenciem o dia a dia dos deputados estaduais por uma semana. Os estudantes interessados devem se candidatar e quem se eleger vai poder apresentar e discutir projetos que podem até mesmo virar leis oficiais para toda a população fluminense. Alunos do primeiro e segundo anos do ensino médio terão até o dia 17 de outubro para se inscrever. É, ainda que a gente esteja no cenário da pandemia, né, a gente está muito otimista que as coisas comecem a ficar desenroladas e a gente possa ter mais atividades presenciais. Então, as inscrições começam no dia 6 de setembro, elas vão até o dia 17 de outubro e podem se inscrever apenas alunos da rede estadual de ensino, da primeira e da segunda série do ensino médio. A nossa previsão é de que se realize a semana de culminância no dia 24 de abril, na semana de 24 de abril. A intenção maior é que haja o protagonismo jovem. Esse é o objetivo principal, e que esses jovens que vêm de cada um dos 92 municípios do estado percebam, né, que não estão sozinhos e que as ideias deles, que a voz deles vai ser ouvida. Parlamento Juvenil RJ, né? Parlamento Juvenil, com essa denominação, você segue no Facebook, no Instagram, e o site de inscrição é exatamente o parlamentojuvenil.rj, onde o aluno já tem um mecanismo intuitivo de inscrição, onde ele coloca o número de matrícula dele, isso é importante, e vai se auto-preenchendo. E essa semana, o atendimento do ônibus do consumidor vai acontecer em Itaguaí. O serviço, que é gratuito, vai estar disponível no calçadão do bairro, em frente ao totem Eu Amo Itaguaí. A população pode buscar o atendimento na sexta-feira, de 9 da manhã às 5 da tarde, e no sábado, de 9 da manhã às 3 da tarde. Bombeiros militares podem passar a receber adicional noturno de 20%. O projeto do deputado Márcio Gualberto foi aprovado no plenário. Veja como foram as votações. Nesta quinta-feira, os parlamentares iniciaram a ordem do dia discutindo a proposta que suspende o regime de substituição tributária de cachaças, derivados do leite e água mineral. O texto assinado pelos deputados Alexandre Knoploch, Rodrigo Amorim, Marcelo Cabeleireiro e pelo ex-deputado Carlos Caiado tem o objetivo de alavancar a produção estadual desses produtos. A proposta aprovada segue agora para a sanção ou veto do governador. Quando a gente parte para uma modalidade nova de tributação, e aí não tem incentivo algum, não tem nenhuma modalidade ali de renúncia fiscal, mas somente uma modalidade da forma de tributar. Uma vez que o pequeno produtor, aquele produtor local, o empreendedor, o microempreendedor, ele não mais tem que antecipar o pagamento de tributos através dessa nova modalidade aprovada hoje na Assembleia Legislativa, e com isso fomenta o negócio local, fomenta os municípios e as suas vocações naturais. Com esse projeto vem retirar o setor agropecuário, né, da Rio Log, e com isso eles vão ter uma taxa de ICMS menor, e com isso a gente vai fomentar todo o setor leiteiro da região sul-fluminense, Médio Paraíba, bem como os fabricantes de cachaça. Pessoas com tuberculose podem ter direito ao Supera Rio, programa estadual que dá auxílio mensal de até R$ 300 para famílias carentes. É o que propõe o texto apresentado pelos deputados Marta Rocha,
Rubens Bontempo, Valdec Carneiro e André Siciliano. Para receber o benefício, a pessoa deverá comprovar que está em tratamento da doença. A matéria recebeu duas emendas e retorna às comissões. Para superar a tuberculose na questão de acompanhamento de tratamento, de medicamentos, de deslocamento para o hospital, é fundamental que essas pessoas tenham um auxílio para poderem dar continuidade ao tratamento. Então, o que a gente pede nesse projeto é vincular o auxílio emergencial do Supera Rio para os portadores de tuberculose, e o entendimento que se construiu com o governo do estado é que esse auxílio permaneça mesmo depois da permanência do Supera Rio. Na primeira sessão extraordinária foi discutido o projeto que cria no Rio de Janeiro a economia do mar, uma política de estado com um conjunto de medidas relacionadas às atividades marítimas, para promover o desenvolvimento socioeconômico. As áreas contempladas envolvem aluguel de transporte marítimo, captura e processamento de pescado e frutos do mar, aquicultura, extração de óleos e gás offshore, turismo costeiro, extração e refino de sal marinho, energias renováveis, entre outras. O texto assinado pelos deputados Luiz Paulo, Célia Jordão e Valdec Carneiro recebeu 10 emendas e retornou para análise das comissões. Se isso tudo tiver um planejamento estratégico de Estado e incentivado um convênio com o FAES e associada à política da economia de mar da União, que tem um plano para o Brasil inteiro, porque também o Oceano Atlântico corta desde o Pará, desde a Foz do Amazonas até o Rio Grande do Sul, nós temos aí um potencial imenso de desenvolvimento. É o caminho, um dos caminhos interessantes, esse arranjo produtivo da indústria do mar. A segunda sessão extraordinária foi iniciada com a discussão do projeto que cria o Programa de Combate à LGBTfobia, o preconceito contra lésbicas, gays, bissexuais, travestis e transexuais. O texto apresentado pelo deputado Carlos Mink e pelo ex-deputado Gilberto Palmares deve garantir a capacitação de servidores públicos sobre o tema, o reconhecimento das uniões estáveis entre pessoas do mesmo sexo, o incentivo à criação de centros de promoção da cidadania LGBT, entre outras medidas. A matéria aprovada segue agora para a sanção ou veto do governador. Bombeiros do estado do Rio de Janeiro podem passar a receber adicional noturno por atividades praticadas entre as 10 da noite e 5 horas da manhã. O texto apresentado pelo deputado Márcio Galberto autoriza o governo a conceder aumento de 20% para esses servidores. O projeto aprovado segue agora para a sanção ou veto do governador. Essas categorias, polícia civil, bombeiros, policiais militares, penais, enfim, eles já deveriam estar recebendo adicional noturno há muitos anos, porque isso é um direito que eles possuem. Então, hoje, a Alerj tem reconhecido esse direito, tem aprovado esses projetos. Na semana que vem, nós teremos mais dois. Ao final deste ciclo, todos os servidores públicos estaduais estarão contemplados com adicional noturno. Órgãos públicos poderão ceder à polícia imagens de monitoramento das ruas. É o que determina a proposta apresentada pela deputada Marta Rocha, que tem como principal objetivo contribuir com a elucidação de crimes no estado. O texto aprovado segue para análise do governador. Muitas dessas câmeras, elas estão instaladas não necessariamente para acompanhar a questão da segurança, mas para acompanhar outras questões, a questão, por exemplo, do trânsito. Então, o que a gente está pedindo é que haja uma disponibilidade imediata dessas imagens, porque o delegado de polícia possa pedir imediatamente ter disponibilizado, que, por certo, vão auxiliar na identificação do autor, entender como se deu a modalidade criminosa, a dinâmica do fato. Isso, por certo, vai garantir uma celeridade e eficiência na investigação. Escolas estaduais podem passar a ter grupos de prevenção à gravidez na adolescência. Segundo a proposta da deputada Tia Ju, as atividades que serão direcionadas para alunas do ensino médio poderão contar como atividade extracurricular
e serão coordenadas por professores ou profissionais da saúde. O texto recebeu 52 emendas. É uma série de questões que a gente precisa estar orientando e que esse projeto traz um programa amplo para que a gente possa estar ajudando não só as meninas, mas também os meninos com a questão da paternidade precoce. O governo do estado pode ser autorizado a criar quadro complementar de servidores técnicos da Polícia Penal. O objetivo da proposta apresentada pelo deputado Coronel Salema é adequar cargos existentes às novas nomenclaturas, dividindo-as em três categorias de acordo com o nível educacional: especialista de execução penal para cargos de nível superior, técnico de execução penal para ensino médio e fundamental e auxiliar para cargos de nível elementar. A matéria recebeu 10 emendas e retorna para análise das comissões. A gente está reparando o erro do passado, que quando foi criado o quadro da Polícia Penal, eles ficaram de fora. Então o quadro já existe, né, na CIAP há bastante tempo, e eles ficaram excluídos como policiais penais. E agora a gente está reconhecendo a cada um dentro do seu quadrado, claro, nesse quadro técnico já existe, sem aumento de despesa para o Estado. O Jornal da Alerj fica por aqui. Você pode acompanhar a programação também em nosso site e pelas redes sociais. TV Alerj, o canal do povo. Uma boa noite para você e até amanhã.